canal da Gata Fofa. Nesse vídeo você vai aprender a levantar os seios e até aumentá-los sem fazer cirurgia plástica. Então, cola em mim. Você é daquelas que adoraria ter seios mais avantajados ou torneados, mas não se vê em uma mesa de cirurgia para atingir, né, os objetivos? Até porque, às vezes, pode ser, né, uma vontade, uma necessidade que vem em momentos específicos, por exemplo, passa, né, quando você veste aquele vestido super decotado, né, e queria ter seios mais empinados. Pois então, não é só uma cirurgia que você pode resolver seu problema. Selecionei algumas dicas que podem, né, te ajudar a dar um rope, né, de se sentir ainda mais maravilhosa. Vamos começar com eles, os adesivos. Os adesivos são uma ótima saída se a sua roupa não permite o uso de sutiã. Podem ser usados para um evento, né, instantâneo e passageiro, né? A magia acaba quando você retira o adesivo. No caso de você usar uma blusa estilo decote profundo com mangas, você pode usar tanto a fita como também o adesivo para esse modelo de blusa. E para deixar, né, o visual super seguro, coloque mini fitas, né, colantes, use por dentro da blusa. Dessa forma, não vai haver problema, né, de mostrar demais quando você se baixa. Fica tudo bem colocado no corpo e bem seguro. Já esse macacão com decote profundo, né, só dá certo com um adesivo. Você coloca bem abaixo do seio e puxa até depois do bico para deixá-lo bem empinados, mas também use as mini fitas para grudar a roupa no seu corpo para evitar que se abra. Esse modelo de vestido com decote profundo e costas nuas só dá certo com adesivos. Você coloca abaixo do seio e puxa a ponta para passar pelo bico do seio e deixá-lo, né, bem empinado. Também vai ser preciso usar mini fitas para grudar a roupa em você. Nesse tipo de roupa que tem decote profundo e é cinderbund, né, que deixa a lateral dos seios à mostra, o ideal são as fitas adesivas, porque vai cobrir tudo, né, o seio, e não vão ter risco, né, de mostrá-lo. Você coloca a fita, né, começando por baixo do seio e puxa bem para deixá-lo bem empinado e leva a fita até as costas, onde o final delas dá na altura dos seios. Já nesse modelo de blusa que deixa todas as costas nuas, o estilo, né, cinderbund, né, que deixa lá a lateral dos seios à mostra, e ainda o decote profundo, nesse caso, só dá certo os adesivos e você sempre coloca da forma para deixar os seios bem empinados. Agora, se você escolher uma roupa estilo underbund, né, que deixa a parte de baixo do seio à mostra, você pode, né, usar a fita bem baixo do seio e usar por cima, né, em forma de X, ou você pode usar apenas um adesivo no bico para cima do seio. Já esse modelo de vestido só dá para usar um tapa mamilo, né? Nesse modelo, daquele jeito que dá para usar uma fita em forma de X. Esses modelos de blusas muito decotadas só dá para usar um tapa mamilos. Nesse modelo de blusa underbub, né, o ideal é usar adesivos onde você começa a colocar em cima da auréola, né, do mamilo, e puxa para grudar bem acima da cavícula. Isso vai deixar o seio empinado e só vai deixar a mostra a parte de baixo do seio. Se você não teve, né, como adquirir a fita adesiva para seios, você na correria, né, do dia a dia, pode improvisar. Você pode usar outro truque, que seria a fita micropore, né? Você pode colocar pedaços de fitas micropores debaixo e puxar de forma que deixe o seio mais empinado e preenche todo o seio, né, com essa fita, fazendo da mesma forma de baixo para cima, de forma que abraça o seio. Para dar mais sustentação, é só colocar um pedaço de fita por baixo do seio, circulando, puxando por cima. Vai ficar bem fixo, o que dá muita segurança para usar uma roupa bem decotada. Fica, né, um sutiã adaptado, claro. A flacidez é o que incomoda mais, então quem sabe, né, você queira testar algumas das
inúmeras opções de cremes, né, disponíveis no mercado e prometem, né, dar um jeito, né, no problema. Existem produtos que trazem vitaminas, extratos botânicos, né, que prometem reconstruir as fibras de colágenos, né, que diminui conforme, né, o tempo passa. Existem também as opções encontradas em farmácias de manipulação, como o creme à base de uma substância chamada comiperoline, que também age nas células, né, gordura da mama, fazendo com que elas enchem. A promessa é de 6 até 2,5 centímetros maiores. Em todo caso, sempre vale, né, falar com o seu dermatologista. Agora, você tem que ter cuidado, né, com a pele na hora de colocar as fitas no seu corpo. Sua pele tem que estar limpa e seca, sem nenhum produto como creme, né, hidratante, óleo corporal ou perfume na área. Aliás, tem marcas, né, de fitas que podem causar muita dor na hora de retirar. Já existem fitas no mercado onde são mais flexíveis e não causam dor na hora da retirada da pele. E se você for utilizar fita adesiva, daquelas que podem ser encontradas em qualquer, né, papelaria e não foram, né, feitas para usar na pele, pode ser que tenha, né, substâncias delas que podem causar alergias na sua pele. Você pode ser alérgica a algum componente, né, do produto, o que pode causar queimaduras. O ideal é colocar fitas específicas para a pele, especialmente para a região dos seios, onde é mais sensível. As fitas de micropólio, que você pode comprar na farmácia, que é algo de urgência, né, que você pode colocar, mas elas não causam alergias ou algum problema de queimadura, por exemplo, né? Então seria uma saída mais emergencial para urgência, tá? É isso aí, gente. Espero que tenham gostado do vídeo. Quem gostou, dá aquele joinha. Amore, se inscreve, tá? Te amo. Amém, tchau.